O primeiro namorado de Yasmin Brunet foi o ator Kaique Brito. Eles ficaram juntos por 3 meses no ano de 2003. Na época, o ator tinha 14 anos e a modelo 15. Ainda em 2003, Yasmin teve um relacionamento com o ator Sérgio Rodionkoff, o eterno cabeção de Malhação. Em 2005, começou a namorar o modelo Evandro Soldati. Eles se conheceram nos Estados Unidos quando ambos trabalhavam como modelo. Após 7 anos de namoro, se casaram em 2012. Eles ficaram juntos por 15 anos. O casamento chegou ao fim em 2020. Ainda em 2020, começou a namorar o surfista Gabriel Medina. Em janeiro de 2021, eles oficializaram a união no Havaí. E em janeiro de 2022, o casamento chegou ao fim. Yasmin Brunet teve um rápido romance com o cantor Luan Santana. Inclusive, ela é amiga da irmã do cantor. Yasmin também teve um rápido romance com o cantor MC Daniel. Eles começaram a circular juntos em outubro de 2023. Atualmente, a modelo está solteira.